E antes de começar esse vídeo, eu tenho um aviso muito importante. Eu estou ao vivo agora, tá? Lá no canal da Level Up, o link tá aí no topo da descrição. Clica e vai me ver passar vergonha como um profissional. É sério, vai ser maneiro. Link no topo da descrição. Pausa esse vídeo, assim, ó, eu vou ficar aqui parado pra você pausar e ir lá assistir a da live. Depois você volta e assiste aqui dentro. Então vai ser assim, ó. Eu não quero nem lembrar de nada, né? Nada, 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 nada. Ih, caramba, destruidor ali de drone, cuzão. Destruidor de drones. Dig, dig, dig. Dig, dig, dig. Destruidor de drones. É embaixo? Não. Marcaram ali, acho que é andar do meio. É nas duas bombas. Pô, chegando junto, ali, destruindo tudo. Só vamos, filhão. Ih, foi removido. Ah, aí, ó, os caras ali do pingueado foram quicados. Tá até pra mim, velho. Meti o escudão, show. Escudão, show. E aí, nego? Quase que eu te dou martelão. Opa, já matei um aqui, ó. Eita, já tá plantando já, querido? Aí sim, mano. Tá ali, ó, tá ali, ó, tá ali, ó. Tô vendo o foguinho da arma dele ali, ó. Ih, cuzão. Vou até entrar aqui e vou caçar esse cara. Pô, estarinho. Uia! Eita, nós! Foi só no ombrinho. Só no ombrinho, bro. Olha o beat envolvente. Travado. Vou com a mina, vou com a mina. Tô atirando demais com essa metralhadorazinha dela. O Twitter, filho do Luguin, acabou de pedir um oi, manda um salve. Filho do Luguin. Se liga agora que eu tô bolado, hein. Agora eu tô bolado, nego. Joguei. Pão, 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 pão. Mano, outro banco, zão. Caralho, o Battle Eye não perdoa. Puta que merda, Star, você deixou essa força pra você na cabeça, velho. Deixa eu ver na câmera de onde os caras vêm. 5 segundos. Deixa eu ver de onde é que os caras vêm. O carrinho achou a bomba e eles vêm. Não acho ninguém. Ué? Opa, consegui marcar. Tão lá atrás. Ixi, tão longe, hein, mano. Lá onde Judas perdeu as las botinas. Ai, ai, se eu fosse rápido, eu conseguiria pegar eles. Dá pra ir por baixo nesse mapa aqui? Acho que não, né? Não dá, nesse não dá, não. Eles estão entrando, entrando no andar do meio aqui, ó. Mas eles entraram? Tô entrando. Ô, amigo. De boa, mano. Caralho, o cara meteu bala em mim, cuzão. Ih, um argentino boludo. Aí.
Eu te digo só, os caras estão aqui em cima, velho. Ah, me pegou. Eu usei demais da sorte, cuzão. Demais. Onde ele tava? No andar de cima ali. Mas dentro? Não, em cima, na janelinha, mirando de fora. Nem sei o que ele tava fazendo ali, esse filho da puta. Aí, aí mesmo. Então, rapel, vai de rapel aí, vai de rapel aí, ó. Vão te detectar se continuar nessa zona. Tá do, na outra, na outra, aqui, no outro andar, ó. Aí, no outro andar. Aí. Boa, agora sai, sai, sai que tem outro, sai que tem outro. Aí que tá aí, aqui sabe onde você tá, ela vai por dentro, eu acho. Corredor aí, cuidado. Ela me pegou pra essa janela ali, ó. Boa, Estelinha. Boa, ainda restam um agente inimigo vivo. Ô, oh, mano, se eu tivesse ficado um pouquinho menos emocionado... É o pró do Marote, é o pró do Marote. Deixamos um cara só lá na boca. Eu vou voltar pra lá. Volta lá. Esse último agora tem que entrar. Ai, foda-se. O Defuser tá com o Alex ali, ó. Ele tá dentro. Momento de tensão. Mais 15 segundos. Faltam 10 segundos. Ué. Faltam 5 segundos. Que isso, Stera? Ó, oh, o Alibaba! O Alibaba RX já jogou com a gente, cuzão. Já jogou com a gente, filha da puta. Cusão, mano. Verdade, verdade. Agora eu tô lembrando. Jogou várias vezes com a gente esse bosta aí. Caralho. Contra a gente, né? Sim, contra a gente, exatamente. Nunca foi no nosso time. Filho da puta. Olha aí, agora a gente vê os nossos amigos. Ah, esse aí não era amigo não. E a gente direto xingava ele de hack, velho. Ficava ele e tinha mais um amiguinho dele que jogava com ele. Eu queria lembrar quem é o filho da puta que joga com ele. Caralho, BattleEye. Olha ali, ó, outro cuzão! Precisamos encontrar a bomba. Puta, será que o BattleEye vai salvar esse jogo, velho? É, tem que estar ali. Deveria estar banindo mais. Pedir pro ratão. Tava fora do mapa, o seu drone achou uma bomba. Caralho, Battle Deus, velho. Vou tatuar Battle Eye se ele conseguir tirar todos os hacks desse jogo. O drone localizou uma bomba. Tem dois extra. Faltam 10 segundos. 5 segundos para inserção. O desativador foi protegido novamente. Você localizou uma bomba. Vá até lá e... Rainbow Six com os Lex. Sem hacks. Rainbow Six com os Lex. Oh, o Drizzy não tá jogando infamado. Será que ele tá zoado ainda? Talvez seja por isso que ele tá sumido. É. Eu bebo pra tentar. Boa, Esterinho, entrei. Tô com 3 balas, hein. Sai, recua, recarrega. Tá com
70 já viveu. Já era, eu tô plantando essa porra aqui. Nossa, o Stereo tá como hoje? Já era, plantado, querido. Pronto e ativado. Resta um agente das forças inimigas. Boa, caralho, Stereo. Vai tomar no seu cu. É o pai, porra. É o pai, filha da puta. Aí, cadê os hack? Caralho. Porra. Ativa hack, galera. Porra. Vídeo aula aí, galera. Caralho, o Serinho levou todos. Olha isso, mano. Só você matou. É o Rush, mano. Caralho, aí, tio. Battle Eye tá como? Afiado. E o Serinho também. Só vamos, filhão.